já é carnaval, viu? E o carnaval está na nossa agenda cultural, mas também tem dica de cinema, que traz as informações, é Mariana Lima. Você que está aí ligado no Jornal Minas, cheguei para te dar as dicas culturais desse fim de semana carnavalesco. Se você não gosta de carnaval, eu sinto muito, mas está difícil fugir dos roteiros dos bloquinhos. De qualquer forma, assiste até o final, que tem dica para quem é de cinema e Netflix. Para começar, tem o Candando, evento gratuito que reúne 10 blocos afro de Belo Horizonte nessa sexta-noite e sábado à tarde na Praça da Estação. Esse ano, a homenagem vai para o bloco Oficina Tambolelê, que está completando 20 anos de trajetória. Eu tenho fé de espada pra me defender. E para quem curte axé, uma boa dica é o bloco Tchanzinho Zona Norte, que este ano desfila pela Abrão Caram no sábado de manhã. O repertório deles é composto basicamente da axé music, que marcou a década de 90 e o começo dos anos 2000. E este ano, o tema do cortejo é terra plana, fake news e afins. Se joga para um lado e pro outro que tá bom demais. E pros pequenos, tem Bloquinho do Bem, cortejo infantil que completa 7 anos com um carnaval que reúne circo, contação de histórias e, é claro, muita música. A novidade este ano é um desfile de carrinhos de bebê. O Bloquinho do Bem sai no domingo a partir do meio-dia, no Parque Marcos Mazzoni, na Cidade Nova. E de bônus, para quem não curte o carnaval, mas aguentou até aqui, vão duas dicas de poltrona ou de sofá. No cinema, entra em cartaz o filme Luta por Justiça. O longa conta a história real de um advogado negro, formado em Harvard, que escolhe mudar-se para o Alabama para defender negros injustamente condenados ao corredor da morte. We can look at ourselves closely. I might not have the answer. We can change this world for the better. E no Netflix estreia a quinta temporada de Better Call Saul, spin-off da inesquecível Breaking Bad. Então é isso, bom carnaval pra você, descanso pra quem é de casa, folia pra quem é de rua e juízo, hein? Pra ficar ligado na agenda cultural da semana inteira, não perca o programa Agenda, de segunda a sexta, às 8 da noite. É logo mais e eu te espero.